há 45 minutos. Estou em cartaz do Rio de Janeiro e venho para São Paulo em julho, no Centro Cultural Vergueiro. E como é que é esse papel? O que é a história? O monólogo? A historinha é um ator que vem dos fundos do teatro e em troca desse quartinho de 3 refeições diárias é obrigado a entreter o público por 45 minutos. Mas isso é uma desculpa, na verdade, para questionar o próprio teatro, o próprio papel do ator, a própria relação do público, o que o público espera hoje em dia quando vai ao teatro, se ele quer se entreter, se ele quer pensar. Essa historinha é uma desculpa para uma grande crítica à crise do teatro. No Rio de Janeiro, até quando? No Rio de Janeiro até final de junho e em julho aqui em São Paulo. Lá em que teatro mesmo, você falou? Em São Paulo, Centro Cultural Vergueiro. E lá? Lá no Teatro Leblon e no Teatro do SESI. Eu faço homenagem.